João? João? Look at this shit. É gigante. Look at this shit. João, não cabe no ecrã. Demora muito tempo para fazer zoom. O gajo não está a molar eu, está tudo bem. Olha a diferença. Olha a diferença, João. Vou pedir. Está bem. Olha a diferença. João. João. Isto que é o coisa do. João! Ouve! Que é para eu sair daqui! É o mesmo tempo? Acho que é. Tipo, no centro do World, acho que nem dá para approach. É por isso. Nós estamos a mandar bolas de basquete uns aos outros. Só agora que tinhas lido? Eu estou no servidor do Rogue. Oh! Olha aqui, é rápido! Eu. Caraças, isto mata muito! João!
Deixar neste tom. The fuck? Tchau, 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 tchau. Ai, se acertar este tiro. Tchau. Destruída. Ah,
Tira pra te clicar. Oi, qual dano? Ó, tchau, tchau. Parquet, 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 parquet. Ui. Deixa eu ir, tem que um gajo a subir. Olha ali, João. O Ragnarok. Mano, aqui é um Ragnarok, tenho certeza. Será que não se mexe para nada? Ragnarok, com máscara. Cara, deixa eu dizer, tipo. O gajo não está a construir, não está a fazer nada. Thank you.
the high ground. Opa. Estou a matar tudo. Ah, meu Deus. Falta um. Já está.